nova vida. Nova vida. Assim. Edward Norton, Brad Heath, Helena Bonham Carter. Um filme de David Mitchell. Love the Fight. Pela primeira vez na TV brasileira. Clube da Luta. Em março. Só no Telecine Premium. Por falar em cinema. Apresentação: Cristina Prochaska. A cada semana, um novo tema. Um novo convidado. Por falar em cinema, todo domingo, 15 para as 10 da noite, só no Telecine Emotion. Every other girl on earth to me, it's like a salmon, it's like something that came from a fucking rock. It's disgusting to me. Including me? Wow, whoa, this is shock, this is shock, this is surprise, surprise. Fidelidade nunca foi suporte. Agora o seu poder de persuasão terá que ser mais eficaz do que tudo. Robert Downey Jr. tem uma paixão por tudo. Édito na TV brasileira. Sim, pra terra. Segunda, 9:30 da noite, só no Telecine Premium. Apoio Embratel. Ninguém tem tarifas mais baixas que a Embratel. Minha nova vida. Nova vida. Assim. Delicinha de prêmio. And you think that it's possible that she's still a bit more?